Fala galera, beleza? Eu sou o Leandro e estamos aqui com mais as missões secundárias do Assassin's Creed Unity. Vamos aqui aos assassinatos misteriosos e o do vídeo de hoje é o barbeiro de Sevilha. Vamos lá, vamos aí então à resolução de mais um dos crimes. Você viu aí no mapa onde começa a missão. E vamos aqui procurar as pistas. Já tem uma aqui. Beleza, peguei todas aqui. Vamos dar uma acelerada pra já ir pro próximo ponto. Vamos lá. Beleza. Aqui é o outro lugar que a gente tem que ir. Já veio esse armário aqui. E vamos falar pro pessoal. Eu sou o ator Kika Hall. Amado por todos de Marseille. Sei. Temos uma trupe teatral muito animada. Todos nos damos muito bem, apesar de... Bem, Pascal pode ser difícil e discute toda hora com Bartô, mas nada demais. Por que perguntas? Beleza, mais vamos falar uma com vez. Mulher. Eu sou a Rose. Estou atuando com a trupe faz um tempo. Sou casada com Lohan. Fico preocupada com ele. Nem ele, nem o nosso ator principal apareceram hoje. Mas se ele chegar, não deixes ver falando comigo. Ele é muito, muito ciumento. Fígaro! Com quem falavas tão atentamente? Um jovem estudante que exibe tamanho potencial. O meu nome é Pascal. Bocó também. Geralmente sou coadjuvante, apesar de francamente ser o ator superior. Aí o jogo mistura as falas todas, como é que tá falando, como é que tá falando aqui. Muito prazerosa. As legendas também se misturam, é uma beleza. Disseste um defeito, filho. De jeito nenhum eu consigo ver o que esse vagabundo tá dizendo, mas... Ele não gosta de grandes respeitos. Firmeza. Até pra ouvir, né, mas não dá pra... A legenda não aparece o que ele diz, aparece como... Mulher dele atrás, o cara que minha avó diz, sei lá. Onde estão os outros atores? Bom, beleza, falou com todo mundo. Vamos ver se tem mais nenhum lugar pra ir. Não, é aqui mesmo. Então, vamos só pegar o resto das pistas. Aqui uma. Beleza. E aqui outra. Tem aqui mais uma. Bom, eu não achei todas as pistas, mas já dá pra saber que é esse bocó aqui. Vamos lá. Amado por todos de Marseille. Usa ele. Temos uma trupe de... É um homem esperto. E beleza. Foi o meu melhor papel. Já era, ele dançou. Esperei até Lohan matar Bartô. Então eu matei Lohan. Qualquer homem com uma irmã faria o mesmo. Beleza. Ah, olá. E agora aqui só falar é com tão prazeroso ver o homem que me é com o delegado aqui, aí, né? Onde eu não tenho audiência. Ele te dá arma. Atores, eu mandaria todos pra guilhotina. Essa se dublagem pudesse. Sensual e dele. O que queres? Bom galera, então é isso, espero que tenham gostado, não esqueça de deixar seu like, seu favorito, se possível também compartilhem. Se é a sua primeira vez aqui no canal, não deixe de se inscrever, deixe aí seu comentário, que achou do vídeo do canal. Vejam também os outros vídeos, são bem legais, bem bacanas. Curtam os nossos parceiros, tem um link aí na descrição. É isso aí, obrigadão, fiquem bem, se cuidem, até o próximo vídeo, falou, valeu!